Mais de 60 mil pessoas passam todos os dias pelo terminal rodoviário do Tietê, o maior da América Latina. Mas acredite, a beleza em meio a todo esse movimento. Um simples piano tem mudado a rotina do terminal e também a vida de muita gente que passa por lá. Este é o maior terminal de ônibus do país. Por aqui passam cerca de 90 mil pessoas por dia. Mas se repararmos bem neste cantinho da rodoviária do Tietê, logo vemos algo de diferente. E é em volta deste piano preto, meia cauda, que se juntam pessoas que gostam de boa música. Nas noites de quinta-feira, os amigos se reúnem e dão um verdadeiro show. Não há ensaios. Sidney, uma das pianistas do grupo, conta que a ideia de tocar de graça para o público surgiu há um ano. O local era outro, a Estação Santana do metrô. Mas como o piano de lá foi retirado, eles trataram de achar um outro e conseguiram. Começamos a tocar várias músicas antigas e eles começaram a cantar, compartilhar. E foi chegando vários pianistas e nós... Na verdade, virou um sarau. Jacó também está desde o início do projeto. Filho de cantores, o Pavarotti, como é carinhosamente chamado pelos amigos, doa ao grupo o seu maior talento, uma voz potente, afinada. Eu saio do meu comércio e já paro aqui. E justamente começo a cantar. Aí esqueço todos os problemas do dia a dia. E basta o grupo começar a tocar e cantar que os passageiros aqui da rodoviária começam a se aproximar. Primeiro de forma tímida, às vezes até interagem com os músicos. Mas sabe qual é o grande risco que eles correm? É de perder o horário do ônibus. Vou ver, acabar perdendo o ônibus. Tem que ficar atento no... Tomar cuidado. Dona Edna passava pelo terminal quando foi fisgada pelo som. Agora a professora de piano também se apresenta. É muito bom porque há muitas pessoas que chegam aqui estressadas, algumas até assim angustiadas, e a gente pode oferecer uma melodia que acalma o coração deles. Seu Evaldo mostra familiaridade com o piano, embora diga também que nunca estudou. Mas aqui ele tem a oportunidade de mostrar um pouco do que sabe e ainda de emocionar as pessoas. Aqui a gente não está tocando por interesse financeiro. Aqui a gente está tocando com coração e mesmo para passar tempo e se divertir. A gente vem, brinca, toca.